professora Vicky. Eu já sou formada em balé clássico e estou terminando minha faculdade de fisioterapia. E hoje eu vim aqui dar uma aula de balé para vocês, meninos ou meninas que queiram fazer uma aula super legal de balé clássico em casa, tá bom? Então, se você tem entre 3 até 7 anos, mais ou menos, estão super convidados a continuar nesse vídeo para fazer a aula inteirinha, tá bom? Vamos lá começar o nosso aquecimento direto na música? Então, eu vou colocar uma música, fica com uma orelha de elefante bem grande para ouvir tudo que eu estiver falando e um olho de coruja enorme para ver o que a professora está fazendo e vamos direto na música comigo copiando. Combinado? Vamos, bailarinos! Então, vamos começar de pé, pés bem fechadinhos, mão na cintura. Meninas com os dedos alongados e meninos com mão fechada de soldado. Combinado? Então, preparou? Vamos na música! Cabeça para cima, para baixo. E para o lado e para o outro. Agora circula, ó, bem grandão. Muito bem. Abre o pezão, olha o bambolê. Gigante. Maior. E pro outro lado. Fechou. E circula o bração bem rápido. Mais rápido, mais rápido, mais rápido, mais rápido, mais rápido, mais rápido. Estátua. Circula bem devagar agora. Mão na cintura. Olha a chuva! Chuvinha, chuvinha, chuvinha. E o foguinho, ó. Foguinho, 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 foguinho. Olha meu pezinho. Rapidinho, rapidinho, rapidinho. Olha a chuva! Chuvinha. Olha o barulho da chuva. E o foguinho. Foguinho, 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 foguinho. Muito bem! Agora, nós vamos ajoelhar para ele lá no chão. Mas a gente tem que ajoelhar de um jeito bonito. Então, a gente vai fazer assim, ó. Ajoelha só com uma das perninhas, ó. Ajoelhei. Ficou lá, estátua. Postura elegante, mão na cintura, hein? Agora a outra perninha eu vou juntar. E ajoelhei com a outra. Sentou com o bumbum lá no pezinho. Pose de sereias e sereios. E estica a perna lá na frente. Agora a gente vai mexer os nossos pezinhos de bailarinos. Combinado? Então primeiro... Antes de eu mexer o meu pezinho, eu tenho que estar numa postura muito elegante. Então, imagina que atrás de vocês tem uma parede cheia de espinhos. Se fizer postura feia, vai espetar e vai doer muito. Então, cresce as suas costas, mão na cintura. Lembrando que, meninos, mão de soldado, hein? Agora, a gente vai esticar nossa pontinha, ó. Estica esse pezinho, estica, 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 estica. Muito bem, bailarinos. E agora, deixa eu ver o pé de palhaço, ó. Oi, pé de palhaço, dedão lá pra cima. E pé de bailarinos. Estica essa pontinha, hein? Pé de palhaço. Pé de bailarinos. Pé de palhaço. Pé de bailarinos. Pé de palhaço. Estão com a postura bonita ainda? Não esquece, hein? Agora, com o pezão de palhaço, eu vou segurar minha mãozinha e puxa lá em cima, ó, bem alto. Mais alto, mais alto que vocês conseguirem, ó. Puxa, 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 puxa. Cresce, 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 cresce. Agora é um desafio que eu quero ver, hein? Quem aí em casa consegue colocar a mão lá no pé, mas, ó, não pode dobrar o joelho. O joelho tem que ficar esticadinho, ó. Quem consegue pôr a mão lá no pé, ó,
Fica, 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 fica. Ai, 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 ai. Muito bem. Agora eu quero ver quem consegue dar um beijinho lá no joelho. Muito bem, bailarinos. Volta e termina na postura elegante com a pontinha esticada. Combinado? Vamos aí na música trabalhar esses pezinhos? Pé de palhaço, postura elegante. Bailarinos. Pé de palhaço. Pé de bailarinos. Pé de palhaço. Pé de bailarinos, cadê o sorrisão? Pé de palhaço, muito bem. Pé de bailarinos. Pé de palhaço. Fica aí, bailarinos. Pé de palhaço. Pé de bailarinos. Ficou no pé de palhaço. Puxa o braço lá em cima, puxa. Mais alto. Tenta com a mão lá no pezinho, deixa eu ver. Dá um beijinho no joelho. Mua! E termina elegante. Então, agora a gente vai fingir que a gente é uma minhoca. Sim, a gente vai fingir, tá bom? De brincadeirinha. Estica as pernocas lá pra frente. Mão na cintura. A gente vai andar lá pra frente pelos nossos bumbuns. Então, ó, balança o bumbum pra um lado e pro outro. Vocês estão sentindo dois ossinhos lá no bumbum? Quem não estiver sentindo, cresce mais as costas e balança que vocês vão sentir aí. Muito bem. Agora a gente vai andar lá pra frente pelo nosso bumbum, hein? Mão colada na cintura, não pode desgrudar, ó. Anda lá pra frente. Pra frente. Pra frente. Pra frente. Estica a pontinha. Muito bem. Chegou aqui na frente, manda beijinho, ó. Mua, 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 mua. Mão na cintura. E agora, a gente vai voltar lá pra trás. Pra trás. Pra trás pelo bumbum. E chegou. E manda beijinho. E agora, a gente vai fazer pontinha de bailarinos e pé de palhaço. Igual a gente estava fazendo. Pontinha, palhaço. Pontinha, palhaço. Pontinha, palhaço. E volta lá pra frente, ó. Minhoca, minhoca, me dá uma beijoca. Não dou, não dou. Então eu vou roubar. Manda beijinho. Mua, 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 mua. Mão na cintura. E volta pra trás. Minhoco, minhoco, você é mesmo bobo. Beijou do lado errado, a boca é do outro lado. Pezinho palhaço, bailarina, palhaço. Bailarina, palhaço, bailarina, palhaço, bailarina. Muito bem, vamos fazer tudinho na música agora? Bye.
para o nosso próximo exercício. A gente vai sentar de perninha de índio. E a gente vai precisar de uma coisa, hein? Peguem aí na casa de vocês um lápis de cor ou uma colher. A gente vai fingir que esse lápis de cor ou essa colher vai virar, ó, plim, uma varinha mágica, tá bom? Quem aí em casa tiver uma varinha mágica de brinquedo, pode usar para esse exercício, tá bom? Se não, usa o lápis de cor ou a colher e usa a imaginação para fingir que é uma varinha mágica. Combinado? A gente vai começar com o exercício com a varinha lá no chão, ó. Põe a varinha no chão, mão lá no joelhinho e parede de espinhos, cresce as costas. Agora, com a mãozinha de vocês, o nosso dedão vai dar beijinho nos outros dedinhos. Então, ó, muá, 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 muá. Muito bem. Mas eu quero esse braço de bailarinos, tá bom? Então, ó, segura uma bola bem grande. Deixa o braço assim, bem redondinho, tá bom? Agora, uma mão no joelho. A gente vai fazer só com uma mãozinha, tá bom? O nosso cotovelo tem que estar apontado lá para a parede. Combinado? Vamos junto comigo, então? Então, ó, dedão dá beijinho. Mua, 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 mua. Muito bem. Troca de braço. Cotovelo lá para a parede, hein? E dá beijinho. Mua, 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 mua. Agora, com as duas mãos juntas, ó, segura a bola. Mua, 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 mua. Pega lá na varinha mágica. E faz uma magia bem grande, ó. Blim, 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 blim. E põe ela lá no chão. Muito bem. A gente vai repetir tudo de novo. Então, vamos comigo de novo, ó. Uma, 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 uma. Trocou de mão. Uma, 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 uma. Agora, as duas. Uma, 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 uma. Agora, a gente vai pegar a varinha com a outra mãozinha, tá bom? Ó, pega a varinha. Blim, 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 blim. E agora, a gente vai fazer uma pose final com a varinha, ó. Blum. Pode ser a pose que vocês quiserem, tá bom? Não precisa ser a mesma pose que a Pro vai fazer. Combinado? Vamos na música, bailarinos. E dá beijinho, ó. Mua, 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 mua. Trocou. Mua, mua. Uma, uma, as duas, uma, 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 pega a varinha, blim, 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 de novo, ó, uma, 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 trocou, as duas, pega a varinha, blim, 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 pose. Muito bem, bailarinos. Podem guardar a varinha mágica de vocês agora, tá bom? E a gente vai ficar de pé. A gente também vai levantar bonito, hein? Igual a gente ajoelhou. Então, ó, pose de sereia. Agora, ajoelho em cima dos dois joelhinhos, ó. Ajoelhei. Mão na cintura, meninos de soldado. Levanta o bumbum. Pisa uma perninha. E levantou de uma vez. Pum! Bailarinos, para o próximo exercício, a gente vai precisar de uma marquinha, tá bom? Mamães ou papais ou responsáveis, fiquem tranquilos. Quem não tiver uma marquinha, né? Vocês podem usar um pedacinho de papel que vocês tenham em casa, tá bom? Então, pega daquele bloquinho de anotações, pega um pedacinho do papel e, bailarinos, usem a criatividade para imaginar que é uma florzinha igualzinho da professora, tá bom? Os bailarinos que quiserem podem desenhar a florzinha num papel e usar esse pedaço de papel com a florzinha desenhada. Combinado? Vamos lá, então? Então, bailarinos, vocês vão pegar a marquinha de vocês e colocar lá no chão, bem na frente de vocês, ó. Igualzinho a professora tá fazendo aqui, tá bom? Passa a cola na mão e gruda na cintura. Combinado? Agora, o nosso pezinho vai abrir um pé de pinguim, ó. Abre pezinho de pinguim. Essa é a nossa primeira posição de pés do balé, tá bom? E a gente vai fazer um plié.
Quem aí já conhece o plié? O plié é aquele que a gente dobra os joelhos. Então, ó, plié, abre a janelinha e estica. A gente vai fazer isso 4 vezes. Vocês me ajudam a contar? Vamos lá? Plié. 1, 2, 3, 4. Muito bem. Agora a gente vai dar uma voltinha em volta da nossa florzinha. Então, olha a professora fazendo e pode fazer junto comigo, ó. Sobe na meia ponta as meninas e a gente vai dar uma voltinha. Eu já mostro como é dos meninos, ó. Meninas, dá uma voltinha lá no salto alto. E para trás a florzinha com pé de pinguim. Agora eu vou mostrar como é o dos meninos, tá bom? Então, meninos, mão de soldado, vocês vão dar a voltinha com o pé inteiro no chão, só que muito elegante, ó. Voltinha na marquinha, bem elegante, sem olhar pro chão, hein? Muito bem. E pé de pinguim também. E vai repetir tudo de novo. Vamos lá dos pliés? Plié. 1, 2, 3, 4. Agora a voltinha vai ser por esse lado, tá bom? Então, meninas na meia ponta e meninos pé inteiro no chão. Muito bem. E desceu. Agora, da segunda vez, o pezinho é fechadinho igual o meu. E o nosso pé vai dar um beijinho lá na florzinha. Imagina que o nosso pé são 2 abelhinhas. E ela vai pegar o pólen lá da florzinha. Então, vai ficar assim, ó. Beijinho. Mua, mua, mua. Fechou. São 3, hein? Eu não quero ver ninguém matando barata lá na florzinha, hein? Agora, o outro pezinho. Beijinho, ó. Mua, mua. Fechou. Muito bem. Agora a gente vai fazer uma balancinha com o joelho, ó. Balança, balança. Sobe na minha ponta. Pum! E desceu. E de novo, balança, balança, meia ponta. Pum! Desceu. E faz uma pose para terminar. Uma pose qualquer. Uma pose. Ou então, uma pose. Ou então, uma pose. A pose que vocês quiserem. Combinado? Vamos à música? Plié. 1, 2, 3, 4. Dá a voltinha por esse lado. E termina com o pé de pinguim. Tudo de novo. 1, 2, 3, 4. Agora por esse lado, dá uma voltinha. E termina com o pé fechadinho. Mão na cintura. Beijinho, beijinho, beijinho. Fechou. O outro. Fechou. Balancinha, balança, balança. Subiu. Desce devagar, de novo. Balança, balança, subiu. E faz uma pose. Bailarinos, o próximo exercício ainda é com a marquinha, tá bom? A gente ainda vai fazer o passinho do beijinho. Então, vamos lá com a Pro? Ó, o pezinho. Beijinho, beijinho, beijinho. Só que agora, em vez de fechar, eu vou trocar a perna. Olha uma vez, ó. Troquei. Viram? Eu vou fazer de novo a mesma perna, ó. Beijinho. Opa, minha florzinha escapou. Vou fazer de novo, ó. Beijinho, beijinho, beijinho. Pula, troca, ó. Pulei. Boa, se equilibra aí, hein? E agora com essa perninha. Beijinho, beijinho. Beijinho, pula, troca. Mua. Boa. E fechei. Uma vez para cada lado.
Agora eu vou fazer um pezão de palhaço lá pro ladinho, ó. Palhaço. Olha lá, pezão. Fechou. E o outro pezão, palhaço. Fechou. Vamos de novo? Desde o beijinho, ó. Beijinho, beijinho. Beijinho, pula troca. Mua. Beijinho, beijinho. Beijinho, pula troca. Mua. Fechei. Palhaço. Fechei? Palhaço. Fechei. Só isso, bailarinos. Vamos? E beijinho, beijinho. Beijinho, troquei. Beijinho, beijinho. Beijinho, troquei. Palhaço. E fechei. Palhaço. Fechei de novo. Troquei. Beijinho, beijinho. Beijinho, troquei. Palhaço. Fechei. Palhaço. Fechei. Muito bem, bailarinos. Podem guardar a marquinha de vocês agora, tá bom? E agora, Pro, tem um desafio para vocês. Eu quero ver aí quem é bom de equilíbrio, hein? Quem consegue ficar numa perna só? Eita, Lelê, difícil, né? Vamos tentar uma vez o desafio? Vai ser assim, ó. Fique em pé, mão na cintura. A gente vai subir uma perninha, ó, joelhinho lá na frente, ó. Soldado, sobe uma perna e desce. Não pode cair, não pode segurar em nada, hein? Mão na cintura. Agora outra perninha. Subiu. E desce. E de novo, sobe. E desce. Sobe. E desce. Agora eu vou subir uma perninha. Tira a mão da cintura. E eu vou pular que nem um saci, ó. Pulinho, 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 pulinho. Vamos aí, não pode cair. Fechou? Quem aí conseguiu, hein? Agora a gente vai fazer tudo de novo, começando pela outra perninha. Mão na cintura. Subiu um joelhinho. Desceu. Subiu outro. Tum. Desceu. E de novo, subiu. Desceu. E de novo, subiu. Desceu. Tira a mão da cintura, sobe o joelhinho e pulou. Pulinho, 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 pulinho. E desceu. Mão na cintura. Boa, bailarinos. Quero ver quem conseguiu aí, hein? E subiu. Desceu. Subiu. Desceu, subiu, desceu, subiu, desceu, tirou a mão, pulinho, ó, pulinho, pulinho, ai meu Deus, fechou, agora outra perninha, desceu, subiu, desceu, subiu, desceu, subiu, desceu, e pulou. Bailarinos, agora a gente vai ter que fazer outro desafio. Eu quero ver quem é que consegue contar uma história usando o próprio corpo de vocês. Calma aí que a Pro vai explicar. Eu vou colocar uma música e nessa música vai estar contando uma história muito legal. Então, orelha de elefante para ouvir a música. E a gente vai ter que fazer com o nosso corpinho tudo que a música estiver falando. Antes da gente fazer na música, a Pro vai contar para vocês essa história para a gente ensaiar primeiro, combinado? Então, nessa história, a gente vai ser um jacaré bem grande, hein? Então, finge que a gente é um jacaré. E a gente vai começar lá na nossa lagoa dormindo, ó. Então, ó, dorme bem gostoso. Quem quiser pode até deitar no chão, tá bom? Finge que tá dormindo. Aí a gente vai acordar com um barulho estranho, ó. Ai, espreguiça, que barulho é esse que me acordou?
E aí, sabe o que vai acontecer? A gente vai perceber que a gente tá morrendo de fome, que faz muito tempo que a gente não come nada. Então, ó, que fome, que fome. E agora, o que que a gente vai fazer? Vamos passear na lagoa em busca de alimento? Então, levantou. E a gente vai fazer a bocona do jacaré com a nossa mão, ó. E a gente vai passear pela lagoa. Então, anda aí pela casa de vocês, ó. Ó a bocona do jacaré passeando. Muito bem, bem grandona. E parou. Agora a gente vai falar para onde foi o jacaré. Será que ele foi por ali? Aponta para algum lugar da casa de vocês. E dá três palminhas, ó. E agora para o outro lado. Será que ele foi por aqui? Foi por aí? Ou por aqui? Aí, o jacaré parou, olhou, viu um peixinho. Finge que nossa mão é um peixinho, ó. Abriu a boca, olha a boca do jacaré. E nhaque! Não pegou o peixinho. E aí? Sabe o que o jacaré fez? Ele foi passear de novo. Então, ó, levantou e de novo a gente vai passear, ó. O jacaré foi passear lá na lagoa. O jacaré foi passear lá na lagoa. Foi por aqui. Foi por ali. Foi por aqui, foi por ali. Aí ele parou, olhou, viu um peixinho. Será que agora ele vai pegar? Abriu a boca e nhaque! Pegou o peixinho, ó. Come o peixinho, ó. Nham, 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 nham. Que delícia! Ficou com a barriga deste tamanho, ó, a barrigona do jacaré, deixa eu ver. Muito bem. Agora sabe o que o jacaré vai fazer? Ele vai voltar lá para casa dele para, ó, voltar pro cochilo. Então vamos de novo. Ficou em pé? O jacaré já foi embora da lagoa. Ó a bocona do jacaré. Muito bem. E aponta de novo. Foi por aqui. Um, dois, três. Foi por ali. Foi por aqui. Foi por ali. Aí, ele voltou lá pra casa dele, ó. Uop, volta pra casa dele. E a gente vai voltar para o nosso cochilo. Que soninho gostoso! Vamos na música contar essa história, bailarinos! Era uma vez um jacaré que morava lá na beira da lagoa. Um dia, ele acordou com um som estranho. Percebeu que ele estava com fome, com muita fome. Sabe o que ele fez? Ele parou,
chegou na beira da lagoa, deitou e... Muito bem, bailarinos. Agora eu quero ver quem consegue saltar bem alto aí em casa, hein? Quero ver. A gente vai começar batendo palma. Tem que bater palma juntinho comigo, tá bom? Então vai ser assim, ó. Palma 1, palma 2. Agora são três rapidinhos. 1, 2, 3. Então, eu vou fazer de novo. Eu vou vir aqui mais pertinho para vocês ouvirem, ó. Palma 1, palma 2. Palma 1, 2, 3. Mais uma vez, ó. Palma 1, palma 2. Palma 1, 2, 3. Muito bom. Agora a gente vai pular desse jeitinho aqui, ó. Mão na cintura. Pula com os pés juntinhos. Pulou? Pulou. Agora a gente vai fazer pula, abre. Pula, fecha. E de novo, pulou bem alto. Pulou. Pula, abre. E pula, fecha. E vai repetir de novo as palmas. Vamos lá comigo? Palma 1, palma 2. 1, 2, 3, de novo. 1, 2. 1, 2, 3, mão na cintura. Pulão, fechado, fechado. Abriu, fechou. Fechado, fechado. Abriu, fechou. Boa, vamos na música. É mais rapidinho da música, mas vocês conseguem. Bora? Palma 1, 2, 1, 2, 3, de novo. 1, 2, 1, 2, 3, pulou, fechado, fechado, abriu, fechou, fechado, fechado, abriu, fechou. Palma 1, 2, 1, 2, 3, de novo. 1, 2, 1, 2, 3, pulou, fechado. Fechado, abriu, fechou, fechado, fechado, abriu, fechou. Muito bem, bailarinos, chegamos no final da nossa aula. E para terminar a aula de um jeito super divertido, a gente vai fazer uma brincadeira. Quem aí já brincou da mulher do sapo? Eu vou explicar como é. Eu vou colocar uma música e vocês vão ter que fazer tudinho que a música estiver falando. Senão vocês vão virar a mulher do sapo. Eu não quero virar a mulher do sapo. Você em casa quer? Não, né? Vamos lá então fazer tudinho que a música estiver mandando para não virar a mulher do sapo? Então senta aí de perna de índio que a Pro vai soltar a música, hein? Vamos? Quem não tá em pé, fica em pé. É a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá pulando, isso, pula. É a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá rodando, dançando, dança! É a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá estátua, tata, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá batendo palma, bate palma, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá batendo pé, bate pé, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá com na cabeça, cabeça. É a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá com a mão na cintura, vamos na cintura. É a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá rebolando, rebolou. É
Quem não tá acordado? Acorda! Quem não tá pulando? Pula! É a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá rodando? Roda! É a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá dançando? É dança! A mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá estátua? É a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá pulando? Pula! É a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá rodando? Roda! É a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá dançando? É a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá estátua? É a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá sentado é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Aê! Muito bem, bailarinos! Quem aí em casa virou a mulher do sapo? Eu não virei, eu fiz tudinho, hein? Muito bem, bailarinos! Chegamos ao final da nossa aula. Eu adorei dar aula de hoje pra vocês. Eu espero que vocês também tenham se divertido, tenham gostado. Quem quiser acompanhar mais o meu trabalho, meu Instagram é @vickmarassi, só com C. E eu vou ficar muito feliz se um dia conhecer vocês presencialmente, né? Pós-pandemia, quando tudo isso passar. E é isso, um beijo. E até a próxima, bailarinos. Tchau!